Pink Fu. Agora vocês vão ter que desviar o pé. Aí você vai fazer. Não pode dizer o que, tá bom? Não, tô só filmando, botar no YouTube. Não, ó. Agora precisa ter que fazer uma declaração de amor pro João. E o João vai precisar ir pra cá. Vamos bem caprichar. Quem vai querer? A Priscila vai querer. Não. Pode vir. Não. Priscila do silêncio, ela tá sendo estranho. Pode falar? Sim, tá todo mundo esperando. Agora o João vai falar, não pode levantar. Não pode. I love you.